Fala galera, em Memórias de Verão, acabou a estreia na Netflix, mas antes de começar a crítica assim ó, curte o vídeo, assina o canal, a gente precisa muito dessa ajuda. Se está conhecendo agora aqui o canal da Take, seja muito bem-vindo, que tem muitas críticas, notícias da cultura pop, além de muito, mas muito conteúdo original. Então curte o vídeo, assina o canal para não perder nada. Fala galera, então Memórias de Verão, cara, é uma história assim ó, adolescente que consegue, de uma maneira, cara, muito bem estruturada, elaborada, com baita desenvolvimento de todos os personagens ali, conseguir colocar algo que é cotidiano na vida de todos os adolescentes, ou assim, ó, não vou também amplificar, não vou, cara, ser definitivo, dizer todos também, mas assim, ó, de muitos adolescentes, mas muitos adolescentes. E uma coisa que eu acho muito massa é que esse filme consegue trazer uma proximidade, pô, é um filme turco, e eu consegui me lembrar da minha adolescência aqui no Brasil, em Porto Alegre, entendeu? Então, assim, principalmente, cara, vamos pegar assim, né? Pô, o filme, ele se passa ali no. É, literalmente, né? O filme começa com eles chegando ali no balneário ali, e o momento que eles vão embora é o momento que encerra o filme. Se for pensar, cara, de passar, pô, os verões de férias na praia, isso acontecia também na minha vida, assim, né? Como, cara, Porto Alegre não tem praia, é, pra quem não sabe, Porto Alegre não tem praia, então a gente tá a 40 minutos aqui da praia, é mais próximo aqui do nosso litoral norte, principalmente, que é onde, né, se concentra a maior quantidade de pessoas quando vão nas suas férias aqui, principalmente no verão. Então, assim, cara, eu também tinha isso na minha adolescência de ir e passar um bom tempo das minhas férias lá na praia e tudo mais. E eu consegui, cara, ter essa visão, assim, de coisas que o Denis passa nesse filme. Então, a maneira como eles conseguem retratar, primeiramente, assim, o Denis, tá? E o que que ele vai passando no filme? Pô, ele, cara, ele tem 16 anos, ele tá, né, literalmente. Do momento que as pessoas viam ele, e principalmente de como as pessoas o enxergavam, né, de ser realmente uma criança, ele não é mais uma criança, cara. Ele tá completamente diferente, não só na questão do seu tamanho ou do seu físico, mas a sua personalidade. E isso que é o principal, ele está realmente se tornando um homem. Então é diferente, né? Ele tem uma irmã mais velha, e principalmente, né, as amizades da irmã mais velha, onde ali se coloca muito, obviamente, a Asli, já o vem de uma maneira completamente diferente, né? Já desse primeiro contato, cara, o primeiro contato da Asli com o Denise ali, 3 minutos de filme ele já tem o primeiro contato, né? E a partir dali, cara, já desperta algo diferente no Denise, simplesmente, porque ele já tinha, cara, primeiro aquele, né, aquela paixão infantil por todo o contato que tinha ali com a Asli. E agora é diferente, porque agora ele pode sim realmente se aproximar e tentar, cara, de algum jeito fazer com que ela o enxergue ali como um homem, né? Principalmente isso. Então, assim, eu acho que, cara, esse ponto da história, a maneira como é contada e desenvolvida essa história, cara, é muito bem feito. Porque ela consegue, sim, com um tempo de desenvolvimento de personagens e, cara, com várias e várias amostras de conflitos diferentes acontecidos, o momento onde é realmente um carinho, o momento onde é muito mais uma amizade, um momento onde ele tenta que isso seja outra coisa e acaba se atrapalhando, dando situações bem engraçadas. Aquele momento do chuveiro, cara, que ele vai tentar convidar ela para sair à noite e ele vai se posicionar e acaba abrindo, né, o chuveiro e ela tá de olho fechado, não tinha visto nada, então quando ela abre o olho, é diretamente vendo ele, né, literalmente tomando banho com a roupa inteira. Que é, são situações assim do cara tentar, né, de algum jeito assim se aproximar da pessoa naqueles momentos. E toda a representatividade, cara, que tem do Burak, né, em relação não só às Lee, mas também de consequência do Denis, representa muito isso também, porque o Burak também já é um personagem que tem muito mais, né, a idade próxima das Lee, eu acho que até ele é um pouco mais velho do que as Lee, e obviamente que esse interesse amoroso sempre acaba indo, né, para a pessoa que é mais próxima da idade ou mais velha da idade, entendeu? E isso não importa assim, se é em relação a ser mulher ou ser o homem, né, que está nessa situação. Por isso que também é uma coisa muito importante, assim. Essa história do Denis, cara, ela podia ser muito bem traduzida como se fosse um personagem feminino também. Porque não importa o sexo para mim nessa história, tá? Isso que é o principal, assim. O personagem e o que acontece com o personagem, ele pode funcionar para ambos os sexos. Então, aí é mais um ponto a favor, cara, porque o filme ele consegue sim mostrar muito próximo, cara, do ser adolescente e dessas transições que acontecem na vida naturalmente. Né, do momento onde a gente é uma criança, do momento onde nossos objetivos, nossas ideias, nossas intuições, inclusive nossas aspirações e desejos se transformam, no momento que somos adolescentes, e realmente começamos a ser mostrados diferente, né, as pessoas nos enxergam diferente, a gente também enxerga, querendo ou não, o mundo de outra maneira e, consequentemente, né, nossos amores
e por aí vai, e vão se transformando também. Então é toda uma transição, cara, que é apresentada assim no filme. E aquele final, cara, é muito legal porque é um momento onde os dois em cima daquele topo ali da montanha, né, para se atirar no mar, cara. É muito legal a maneira, né, porque a Asli fala assim que tá, de repente ela tá atrasada. E que de repente o Denis, ele, quando ele fala, ele tá adiantado. E aquilo ali, cara, se tu pegar, é muito uma metáfora assim para a situação que esses dois personagens, que essas duas pessoas se encontram naquela aproximação que eles têm, naquela relação que ele tem. Porque, cara, eu acredito muito que durante o filme, né, isso é mostrado em alguns pontos, que esse carinho, que essa atenção, que esse afeto que a Asli tem pelo Denis também, cara, ela flerta com outras coisas também desse interesse ser maior, né, ser maior. Mas ao mesmo tempo, esse interesse, cara, é algo passageiro que logo depois o filme mesmo mostra, né, com o surgimento tanto do Burak ou de outros amigos que, tanto da Asli ou da irmã do Denis que tem, né, que são pessoas obviamente mais idade deles. Tem essa disputa ali entre eles, né? Essa disputa de idade, querendo ou não, provoca não só, cara, grupos de amigos diferentes, né? Provoca realmente ter esses interesses diferentes, né? Essas já, querendo ou não, experiências de vida diferentes, assim, que vão, obviamente, criar interesses e desejos diferentes nessa parte do sentimento e do desejo e tudo mais. Então, mesmo assim, cara, eu acho muito massa como a gente vê isso representado no Denis, como a gente vê, inclusive, sendo representado dele em relação à irmã dele, como é representado dele em relação aos pais, né? E isso tem outra parte também que é muito legal. O que que ele fala em relação a se tornar adulto, ou o que que ele quer ou não, o que que ele tem de visão em relação principalmente ao pai dele, que ele coloca, né? Que ele não quer que o pai se torne algo como o pai dele, que está sempre cansado, né? E a gente vê naquele final, do momento que é o exclusivo, cara, do pai com os dois filhos dentro do barco, que o pai consegue se abrir também. E ali ele consegue desabafar também sobre algo que é muito importante, cara. Que é algo que obviamente transforma, né, a visão que o Denis também tem sobre o pai, que, pô, tudo que o pai faz e tudo que o pai abre mão, né, para fazer em relação aos filhos, tudo que ele se joga em relação ao trabalho para poder criar oportunidades e tudo mais em relação aos filhos, tá tudo sendo colocado ali. Então é muito legal ter aquele momento também, porque é um momento de conflito que está acontecendo na família e é um momento muito importante. Que a gente vê o pai tomando aquela frente também ali, né? Que a gente tinha na cena anterior visto em relação à mãe. Então é legal, porque a visão que o Denis tinha do pai, provavelmente ali naquela cena, ela se transforma também. Então, cara, é um momento de transição, um momento de muitas coisas acontecendo, né, na vida adolescente. E para mim, esse filme ele consegue sim atingir esse objetivo, cara, de mostrar essa confusão que é. Essa confusão que é do sair de quando a gente é criança para a gente se tornar adolescente, de como a gente é visto em relação às pessoas, de como as pessoas nos veem, de como a gente enxerga as pessoas também, e toda essa confusão que é essa paixão e de como é que funciona naquela época ali. Então, assim, cara, baita filme. Já assistiu Memórias de Verão? Coloque embaixo nos comentários, estou louco para saber a opinião de vocês, para a gente poder trocar essa ideia, poder debater. E não esquece daquela ajuda que é mega importante. Curte o vídeo, assina o canal. Take 04, viva o sonho aqui.